Olá, está começando mais um especial Fevalho. O nosso convidado desta edição do programa é o professor Fernando Gomes Ritter. Ele que é um dos responsáveis, um dos professores orientadores da nova graduação tecnológica da Fevalh em logística, curso que vai ocorrer em EAD, ensino a distância e que tem inscrições abertas já neste próximo vestibular de verão. Tudo bom, professor? Tudo bom. Bom, mais uma das novidades da Fevale, né? Perfeito, Mais um curso em EAD que a instituição hum. investe agora pesado a partir hum. deste próximo vestibular em logística, né? Para a gente entender um pouco aí do que é logística, né? Hum. Do conceito do curso. OK. Bom, a logística trata do, do fluxo de materiais, né, componentes e serviços que uma empresa tem a partir de seus fornecedores, a forma como ela armazena, estoca e movimenta esses materiais internamente. E, e na medida que ela transforma esses materiais em, em produtos ou novos serviços, ela deve entregá-los para os seus clientes. Então, a logística trata então desde o, do fluxo a partir dos fornecedores, a, a, a estocagem interna e a movimentação até os seus clientes, com, com grande, uma grande preocupação, eu diria assim, que esse fluxo seja feito de forma eficiente e principalmente economicamente eficaz. As organizações existem para gerar resultados. Né? Isso então, é interessante, eu... uhum, né? Uhum. Porque a questão de logística, esse uhum. gasto com transporte, com organização, uhum. com compra de material que envolve toda essa parte de logística, né? uhum. é onde as empresas querem mais cortar os seus custos, Com né? certeza, com certeza. Aí o, o curso uh, propicia ferramentas para que essa gestão seja feita a um custo reduzido, mas principalmente sem correr riscos. Né, sem correr riscos de a falta, da falta de uma matéria-prima, da falta de um componente, ao mesmo tempo que entende as necessidades do cliente final. Uh, o curso ele, ele é todo focado no que o mercado exige. E, não, não adianta eu estabelecer processos logísticos uh, que não são reconhecidos, não são percebidos pelo cliente final como algo que agrega valor, algo que o cliente uh, final tem a necessidade disso. Então, o, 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 o Curso, ele é voltado assim uh, junto com os principais fundamentos de marketing né, para atender as necessidades dos clientes finais pois é, essa é uma característica de Todos os cursos em EAD aqui da Fevale, né? Uhum. todos têm uma disciplina, têm alguma parte voltada ao marketing. Perfeito, perfeito. Por que isso está sendo colocado em prática? Porque o marketing uhum. realmente agora está presente em todas as carreiras, em todos os processos? Uhum. É, é porque o, o mercado, tanto o mercado regional, como nacional, como internacional, está cada vez mais competitivo. E ele está cada vez mais competitivo no sentido que as, as organizações, as empresas precisam lançar novos produtos numa velocidade cada vez mais rápida, o que traz para cadeia de suprimentos, para cadeia logística, novos desafios. Então, a, a, aquela visão que antigamente tínhamos de produzir poucos produtos e quantidades muito grandes por, por, por produto, acabou. Hoje eu vou produzir cada vez mais novos modelos, novas coleções e coleções e quantidade por coleções cada vez menores. Isso para a logística é terrível se eu não usar a, a ferramenta correta, a ferramenta adequada. Porque no lugar de eu movimentar grandes volumes, eu vou movimentar cada vez volumes decrescentes de mais itens. Então realmente eu preciso me assessorar da tecnologia, da informação, do entendimento do que o mercado deseja, é né? para não comprar, para não produzir o que o mercado não quer. Né? É essa a questão. Então parte exatamente como tu comentaste, parte do, do entendimento do que o mercado deseja, de quais as regras que o mercado está submetido e que estão regras cada vez mais complexas e mais <laughs> desafiadoras. Essa que é a verdade. Agora, quando o professor fala em ferramentas, né? Eu quero usar um exemplo da indústria calçadista que tá, uhum. que ainda é muito presente aqui na nossa região. Uhum. Hoje em dia, as fábricas de calçados já não mantêm os estoques. Perfeito. Como o senhor falou, as coleções acabam trocando uhum. muito rápido. O ramo da moda, a cada uhum. três meses, é um tecido novo, uhum. é um detalhe, um acessório novo. Uhum. E com isso as indústrias precisam estar muito bem organizadas para que o cliente não migre para outra empresa, perfeito, né? Perfeito. E entra essa questão da logística. Como uma forma de realmente diferencial das empresas. Uhum. A partir desse ponto de vista, como é que tem que ser o perfil do profissional que vai trabalhar com logística, que vai ter o papel de organizar uma indústria do ponto de vista que tudo corra correto, correto. e da melhor forma possível? Ok, ele tem que entender do processo de produção, ele tem que entender do, do, dos, do, dos fornecedores instalados que vão abastecer a empresa e principalmente das regras dos clientes, das regras do, dos clientes, uh, que hoje tanto estão no mercado nacional como em qualquer lugar do mundo. Uh, e a eficiência no, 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 no segmento calçadista hoje ela chega a ser uh, dramática. A procura pela eficiência chega a ser dramática, até porque os concorrentes como os chineses, os indianos estão bastante presentes e nós só temos uma, uma saída para isso: sermos cada vez mais eficientes com o um lançamento cada, numa velocidade cada vez maior de coleções, coleções, coleções. O que antes era a cada seis meses, a cada estação, hoje é a cada duas, três semanas. E isso realmente traz para a cadeia de suprimentos uh, os desafios que eu comentei antes. Então. Um ateleiro de calçados, por exemplo, que, que, que atende uma fábrica de calçados. Antes eles, eles ajustavam o equipamento, a esteira, né? e ficavam produzindo um mês, dois meses, o mesmo modelo. Ou seja, era relativamente fácil. Hoje tem ateliês que trocam de modelos 20 vezes por semana. Ou seja, e cada troca ele não pode perder eficiência, ele tem, que recuper... ele tem que entender os novos desafios, os novos modelos e muitas vezes são mudanças bastante grandes, por exemplo, de sapatos, uh, tipo uma sandália para uma bota, então muda totalmente a configuração uh, e eu preciso trocar isso de uma forma rápida sem perder eficiência nem produtividade. Está sendo uhum. trabalhado algum público, alvo mais específico para uhum. essa graduação, ela é em AD, a distância, né, então... Uhum, uhum. Pessoas que daqui a pouco não têm tempo tão dirigido, já estão trabalhando na indústria, né? Vão uhum. poder buscar essa qualificação, mas também não é só isso, né? Então eu queria que o senhor falasse um pouco sobre esse público-alvo que está sendo trabalhado para vir então participar da graduação tecnológica em logística. Ok. Uh, todo o responsável o atendimento aos clientes, o que, que é o responsável pelo atendimento ao cliente, ah, como o produto ou serviço de uma determinada empresa vai chegar até os aos clientes, quais os canais de distribuição que ele, ele irá utilizar e como será o processo né, de, de separação e entrega desses produtos. Ah, então, esse profissional pode fazer o curso, ele pode se aperfeiçoar ah, ah, tendo acesso às novas tecnologias. Uh, por exemplo, uma, uma tecnologia que está cada vez mais presente e no Vale uh, iniciando é a tecnologia da radiofrequência. São etiquetas que hoje o mundo já está olhando, são etiquetas, tipo as etiquetas do pedágio. Quando o automóvel se aproxima da guarita, a guarita se, uh, já, já, já libera o, a uhum. passagem. Uh, nesse caso, na logística, o, o material assim que passa pela expedição, o sistema já sabe, aquele material passou. Isso pode estar acontecendo lá no recebimento também da empresa. Então, na hora que um fornecedor envia um material, eu já sei automaticamente que aquele material está chegando. Então, esse é um exemplo da, da tecnologia que nós precisamos conhecer, que nós precisamos nos apropriar para enfrentar a concorrência. Então, assim, o, o profissional ligado aos clientes uh, vai ser beneficiado com esse curso, o profissional de compras vai ser ligado vai ser beneficiado por esse curso por exemplo o curso ele, ele aborda assim, o desenvolvimento de fornecedores então a, a, quais os conceitos e técnicas que eu posso utilizar para identificar um bom fornecedor para avaliar o desempenho dele né? a, a, as, as, as modalidades de negociação vamos abordar também no curso então no, na parte de fornecedores o curso vai propiciar todas as ferramentas que um que um gestor de compras necessita para fazer uh, o trato com, com seus fornecedores. E o próprio gestor da produção. Então, assim, como movimentar os materiais internamente à, à organização? Como estocar? Como armazenar? Qual a quantidade que eu devo comprar? Quando eu devo comprar? Então, todos são. Então, qualquer profissional que estiver ligado em uma organização, em alguma etapa desse, flu, desse fluxo, né? Que envolve os fornecedores, a movimentação interna até os clientes vai se beneficiar com o curso. E isso o aluno vai ter contato nesses cinco módulos que uhum. ele está dividido. Né? Esse, é o, esse é outro diferencial dos cursos à distância que já se vale, uhum. né? Uhum. São divididos em módulos, uhum. onde o aluno vai tendo a qualificação, né? No final uhum. de cada módulo já ganha um certificado de qualificação. Perfeito, perfeito. Ele, no segundo módulo, ele já ganha a qualificação de, de profissional. Da logística outbound, outbound seria a logística ligada aos clientes. Então, nesse modo, ele já, já entende os conceitos de marketing e a logística necessária para atender esses conceitos. O terceiro modo já seria a logística inbound, né? a logística a partir dos fornecedores e armazenagem interna. E, como tudo, eu, eu, eu tenho que ter essa gestão né, de, de, do fluxo, mas eu preciso necessariamente entender as informações necessárias para acompanhar esse custo, esse, esse fluxo e os custos envolvidos. Então, o quarto módulo trata dos custos né, envolvidos e custos logísticos envolvidos uh, em paralelo à análise financeira e a tecnologia da informação necessária. E, claro, vale lembrar que todos eles de forma interdisciplinar, né? Nesses cinco modos, hum. o aluno tem contato com várias áreas, né? Hum. Não fica restrito só a uma coisa mais administrativa, mais gestão da produção, mais engenharia de produção, né? Não marketing, mas ele vai tendo contato com todas essas áreas ao mesmo tempo, né? Exatamente. Porque vale lembrar que um problema, ele não surge de forma isolada, né? Perfeito, perfeito. E, e não só ele vai ter contato de, de várias Sob vários olhares né, do, do mesmo problema, uhum. uh, como o curso vai propiciar o, algo que é diferencial dentro do mercado também é um projeto integrador por módulo. Então esse projeto integrador ele busca esses vários olhares e in incentiva o aluno a usá-los de uma forma integrada. Ou seja, nós uh, motivamos o aluno a usar e a praticar esses conceitos de forma in interdisciplinar de uma única forma, né? Essa que é a questão. Ok, então, professor, obrigado pela uhum. presença aqui, por trazer informações aí sobre o curso de graduação tecnológica uhum. em logística. Ok, fico à disposição. Nós agradecemos. Uhum. Esse, então, foi o professor Fernando Gomes Ritter que conversou conosco sobre o curso em EAD de Logística. Para saber mais informações sobre essa nova graduação tecnológica, acesse o site fevale.br. Até o nosso próximo especial. Obrigado pela sua companhia. Tchau, tchau.